O Matrimônio por Shohen Kierkegaard Editorial Psi II 1994 Canal Leconde Capítulo 1 Os Limites do Amor Romântico 2 Apologia e Nostalgia do Amor Romântico Agora vejamos em que medida conseguiu nossa época substituir o amor romântico que destruiu por algo superior. Indicarei, porém, primeiro por que sinais se reconhece esse amor. Em uma palavra, podemos dizer que é imediato: vê-la e amá-la é uma coisa. E ela mesmo que simplesmente o entreveja de seu quarto de donzela por uma abertura de uma janela semifechada ela o ama também e só a ele em todo o mundo como convinhamos aqui deveria eu intercalar algumas descargas polêmicas para provocar em ti a secreção de bilis que se exige para uma sã e saudável assimilação de meus argumentos porém não me resolvo a isso por duas razões. Primeiro, porque esse procedimento é hoje muito comum. E, para falar francamente, não se pode conceber que tu sigas aqui a corrente contra a qual te levantas em todas as circunstâncias. Segundo, porque conservo certa fé na verdade do amor romântico, certo respeito e certa melancolia quando penso nele. Contentar-me, pois, em recordar teus sentimentos e ideias quando sais a lutar contra essa concepção, e quando encontro, no título de um pequeno tratado que escrevestes, as afinidades eletivas e incompreensíveis, ou harmonia prestabilita de dois corações. Falo aqui da atração que Goethe, o primeiro, em suas afinidades eletivas, das quais se, de, se aclara uma arte tão consumada, nos fez suspeitar no simbolismo da natureza, para logo levá-la ao mundo do espírito. Porém, Goethe, para justificar essa atração, empenhou-se em mostrar-nos uma sucessão de momentos, talvez para indicar a diferença entre a vida da natureza e a do espírito, sem assinalar a prontidão com que os fatores se conjugam, a impaciência. E a precisão características do amor. Não é belo pensar que dois seres estão, desta sorte, destinados um ao outro? Quantas vezes sente-se a necessidade de cruzar os umbrais da história, a saudade nostálgica do bosque virgem que deixamos para trás? E esse desejo não adquire uma dupla significação quando se lhe associa a ideia de outro ser para quem essas regiões são uma pátria? Toda a união, apesar de concluída após reflexão madura, sente, ao menos em certos momentos, a necessidade de representar-se num plano desse tipo. E que boa coisa é pensar que Deus, sendo Espírito, ame, por sua vez... O amor terrestre. Admito que haja nisso muito de engano entre a multidão de cônjuges, e também reconheço que tuas observações sobre este ponto que me tenham regozijado às vezes. Porém, não devemos esquecer a parte de verdade. Este ou aquele pensam acaso. Que mais vale ter uma liberdade plena na eleição da companheira de sua vida. Porém, essa opinião revela uma estreiteza pouco vulgar, uma suficiência miserável de espírito, porque não adivinha que o amor romântico é livre em sua genialidade e que essa espontaneidade faz sua grandeza. A imediatez do amor romântico mostra-se na necessidade natural sobre a qual repousa unicamente. Fundamenta-se na beleza, por um lado, a beleza sensível, por outro. Aqui, podendo manifestar-se no sensível e com o sensível, não se deixa examinar e, apesar de estar constantemente a ponto de manifestar-se, só se mostra por momentos. Apesar de fundado essencialmente no sensível, esse amor tem sua nobreza, pois implica certa consciência da eternidade. Porque é o selo da eternidade o que distingue o amor da voluptuosidade. Os amantes estão profundamente convencidos de que formam um todo perfeito, a salvo de toda mudança, para sempre. Porém, como essa segurança repousa na ordem natural daquelas afinidades. O eterno se vê assim, fundado no temporal, e com isso se anula a si mesmo. Com essa segurança, não sofreu nenhum contraste, nem encontrou fundamento mais sólido, se revela como uma ilusão. Daí que seja tão fácil ridicularizá-la. Porém, não deveríamos nos apressar tanto. E, na verdade, repugna ver esses integrantes da nova comédia tão insensíveis, ao parecer precavidos contra a ilusão do amor. A mim nada repugna mais que uma mulher assim, e nenhum desmando me inspira tanto desgosto, nada me irrita tanto como ver uma donzela enamorada, abraços de semelhante situação. É realmente menos terrível imaginá la à mercê de um grupo de sedutores. É triste ver um homem desiludido de tudo o que a vida oferece de substancial. Porém, é muito mais cruel ver esse extravio numa mulher. Sem dúvida, já o disse, o amor romântico tem uma analogia com a ordem moral na presumível eternidade que o enobrece e o salva da pura sensualidade. O sensual é com efeito coisa de momento. Busca uma satisfação momentânea, e quanto mais refinado, mais sabe fazer do instante de gozo uma pequena eternidade. A verdadeira eternidade do amor, que é a verdadeira moralidade, tem por primeiro efeito, pois, salvá-lo do sensível. Porém, se há de se produzir essa eternidade verdadeira, é preciso que intervenha a vontade. Voltarei a falar sobre este assunto. Nossa época viu muito bem o lado fraco do amor romântico. Os ataques irônicos que lhe dirige são às vezes muito divertidos. Veremos, porém, se corrigiu seus defeitos e o que propôs em seu lugar. Pode-se dizer que seguiu dois caminhos. Um deles se apresenta falso ao primeiro olhar. Falso quer dizer imoral. O segundo, mais respeitável, deixa de lado, sem dúvida, o elemento profundo do amor. Pois se o amor repousa sobre o sensível, Claramente se vê aquela cav cavalheiresca fidelidade, que, segundo o imediato, é uma loucura. Por que, pois, admirar-se de que a mulher reclame sua emancipação, um dos numerosos e terríveis fenômenos de nosso tempo, de que os homens são responsáveis? O eterno que o amor implica se converte em um objeto de escárnio o que se retém do amor é o aspecto temporal, porém que intensenciado na eternidade sensível, no instante eterno do abraço. Minhas palavras não se aplicam somente a tal ou qual sedutor que ronda pelo mundo como uma ave de rapina, não, senão que também se referem a um numeroso coro de espíritos dos mais distintos. E Byron? Não é o único que declara o amor um paraíso e o casamento um inferno. Claramente se vê aqui intervir a reflexão, da qual está desprovido o amor romântico, que se acomodava de bom grado ao matrimônio e aceitava a benção da igreja, como uma bela solenidade, que sem dúvida não adquire uma particular importância no amor romântico como tal. Ao intervir a reflexão, o amor romântico, com a impassividade e o endurecimento terríveis da razão, encontrou uma nova definição do amor desventurado, que consiste em ser amado quando já não se ama, e não em amar, apesar de o próprio amor não ser correspondido. Na verdade, se esses teóricos se dessem conta de toda a profundidade de suas palavras, retrocederiam com espanto, porque a parte da soma de experiências, habilidade e refinamento que implicam, deixam também suspeitar a presença da consciência, de sorte que o momento vem a ser o principal. Quantas vezes não escutamos estas palavras despudoradas de um amante animado deste espírito, a infeliz moça, capaz de um só amor? Não, não peço tanto. Me conformo com menos. Longe de mim a ideia de exigir que me ames por toda a eternidade. Basta que me ames no momento em que desejo. Esses amantes sabem muito bem que o sensível perece, porém sabem também que é o momento mais belo e isso lhes basta. Desde logo, uma tal corrente revela uma imoralidade absoluta, porém, em troca, segundo essa ideia, constitui, em certo sentido, um progresso para nosso objetivo, na medida em que apresenta uma denúncia formal contra o matrimônio. Porém, quando essa concepção trata de cobrir sua sensualidade com uma vestimenta mais decente, então não se limita a um instante isolado, e sim o faz durar no tempo, de tal modo, sem dúvida, que tome consciência não do eterno, mas do temporal, se bem que se aferre a essa oposição do eterno, representando-se por uma mudança sensível no tempo. Julga. Que pode bem suportar a vida em comum por certo tempo, porém se reserva uma saída para caso de que se apresente uma escolha melhor, que então não vacilaria em efetuar. Faz do casamento uma instituição civil. Basta apresentar-se diante de um magistrado para que a união se dissolva. E que se contrai a outra, como se anuncia uma mudança de residência. Não me interessa se o Estado encontra nisso uma, vontade, uma vantagem. Para o indivíduo, é na verdade uma situação singular. Daí que nunca a vemos realizada de fato. Porém, o tempo nos traz sua contínua ameaça. Necessitar-se-ia também uma boa dose de impudicícia, e não creio ser essa palavra demasiado forte. Além disso, uma associação desse tipo demonstraria, sobretudo no contratante feminino, uma leviandade que se aproxima da depravação.